Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Mais de 1.000 casos de doenças transmitidas pelo Aedes aegypti já foram registradas este ano aqui no Amazonas. E com isso aumentou também a procura por repelentes. Foi só os agentes de endemias entrarem no quintal do seu Antônio para encontrar o perigo. Milhares de larvas do Aedes aegypti. Podemos observar que aquelas larvas já estavam no penúltimo estágio, que é o estado de pupa, entendeu? Já pronto para eclodir. E olha que o filhinho dele, de 2 aninhos, está se recuperando da dengue. Começou com umas pintas. Essas pintas aí nós levamos para a policlínica, aí um médico disse que estava com dengue. Dengue, zika e febre chikungunya preocupam. Em 2016, foram mais de 2.700 casos das três doenças em todo o Amazonas. O que está em alta também é a procura por repelentes. Nesta farmácia, as vendas aumentaram em pelo menos 20% desde o início do ano. O ano todo, ele sai. E a proteção dele é eficaz, assim, para criança, muito bom, para gestante. São vários os tipos de repelentes. A Anvisa aprova 3 princípios ativos. Mas qual será a eficácia deste produto diante do Aedes? Eles são usados para repelir o mosquito, né? Então, de preferência, usar nas áreas expostas, não precisa usar debaixo de roupa. E usar a partir dos 2 anos de idade. A não ser em casos de epidemia, né, que se indica abaixo dos 2 anos de idade, mas em intervalos longos. Usar o repelente ajuda, mas o importante mesmo é combater os criadouros. Pelo menos é o que garante os especialistas na área de combate ao mosquito. O que se pode fazer realmente, né, é controlar dentro da sua própria casa, é fazer aqueles 10 minutinhos mesmo, toda semana, procurar foco de mosquito e assim eliminar, aplicar aquele checklist. Em toda a capital, mais de 2.100 brigadas atuam no combate às doenças transmitidas pelo Aedes aegypti. Mas cada um precisa fazer a sua parte. A venda de comidas que podem fazer mal à saúde, como frituras, está proibida por lei nas cantinas e lanchonetes de escolas públicas e particulares do estado. É uma forma de evitar a obesidade infantil e melhorar a alimentação de crianças e adolescentes. Lara já tem até um lanche preferido. Fruta no pote. Por que que tu gosta de fruta no pote? Eu acho delicioso. Ela e Gabriela estudam nesta escola na zona centro-sul da cidade, onde a alimentação dos alunos é balanceada e os próprios estudantes reconhecem que uma alimentação saudável é importante. Antes eu comia um cookie, agora o cookie é natural, é com pasta, é super bom assim. Mudou muita coisa para o nosso bem, né? Pois é, isso mesmo, Gabriela. Segundo o último estudo do IBGE, 13 milhões de adolescentes entre 13 e 17 anos estão com excesso de peso no Brasil. Segundo a Organização Mundial de Saúde, nos últimos anos a obesidade infantil tem preocupado. Em todo o Brasil, por exemplo, 33% das crianças entre 5 a 9 anos estão acima do peso. E para que essa situação não fique mais grave, foi proibida a venda de produtos como os sucos industrializados, tanto nas escolas particulares quanto nas públicas. A lei é estadual e entrou em vigor este ano no Amazonas. A lei das cantinas, ela prevê o quê? Que as instituições de ensino, elas tenham, mesmo que terceirizadas as cantinas, elas obedeçam uma série de itens que não sejam, que não interfiram na alimentação saudável dos alunos. Estão entre os produtos proibidos: chicletes, biscoitos recheados, chocolates, alimentos com muito sódio, frituras e refrigerantes. E as instituições que não obedecerem às novas regras de alimentação vão pagar uma multa por unidade de cada item irregular. Por item não atendido, de mais de R$ 1.500. É uma multa, é uma penalidade financeira que a instituição recebe. Na realidade, mesmo sendo cantina terceirizada, a instituição, ela é corresponsável por aquele estabelecimento. Nesta escola, eles trocaram o sorvete por din-din de frutas, sucos de caixinhas por naturais, cookies de chocolate por integrais. E para que os alunos não sentissem tanta diferença nessa mudança, a escola se preocupou em fazer receitas saudáveis que chamassem a atenção deles. A salada de fruta, eles gostavam e pediam para a gente colocar calda de chocolate. Isso também não vai ser mais possível. Então a gente trocou o chocolate pelo mel.
Então, fazendo esses ajustes, que também são saudáveis e são saborosos, eles não estão sentindo tanto. Aqui o bolo não é de chocolate, morango, é bolo de fruta, milho, de várias coisas saudáveis. José traz o lanche de casa e olha que os pais dele capricham na hora de preparar. Banana, quando não tem banana, maçã, pão e suco. Para os nutricionistas, é importante mesmo que essa educação alimentar não seja só na escola, mas que comece em casa junto com os pais. Quando ela começar a consumir os alimentos, já introduzir os alimentos saudáveis, já evitar os alimentos industrializados e trocar, fazer trocas. Em vez de oferecer um biscoito recheado ou suco de caixinha, oferecer uma fruta, um suco natural, priorizar um alimento integral em vez de um pão. Um pão branco, um salgado frito, trocar por um salgado assado. E realmente, não é que os pequenos estão gostando mesmo dessa ideia de ser mais saudável? O governador do Acre, Tião Viana, recebeu uma homenagem hoje aqui em Manaus. Foi por ter criado uma lei quando era senador, beneficia as pessoas vítimas da hanseníase no país. O movimento de reintegração das pessoas atingidas pela hanseníase e o Mohan reuniu na colônia Antônio Aleixo familiares e vítimas da doença. Boa parte dessas pessoas já recebe uma indenização do governo federal. Isso só foi possível por meio de uma lei criada em 2007, quando o governador do Acre, Tião Viana, era senador. As pessoas passaram o que nós não somos capazes de imaginar, pelo preconceito, pelo isolamento, pela discriminação, pela rejeição, tiveram seus filhos arrancados de si, tiveram a separação de marido e mulher, foram colocadas como prisioneiras, sem entender direito por quê, porque havia uma ignorância da sociedade sobre a história de uma doença. Por isso ele foi homenageado hoje. A lei estabelece que os hansenianos vítimas do isolamento no Brasil até a década de 80 têm direito a uma indenização de cerca de R$ 1.300. É uma justa homenagem que é feita ao então senador Tião Viana, lá atrás, né, restituindo uma dívida histórica com as pessoas portadoras de hanseníase. Para receber o benefício, é preciso solicitar ao governo federal e comprovar as exigências. Aí a gente põe para votação, distribui para um relator e ele faz a votação. Quando a documentação ela ainda é um pouco falha, ou no preenchimento, ou a gente acha que pode conseguir mais documentos que possam ajudar a pessoa, a gente faz as diligências, pede para as instituições, pede para o requerente. No Amazonas, cerca de 950 pessoas conseguiram a indenização vitalícia. É uma reparação para todas as pessoas que portadoras de hanseníase que foram internadas de forma compulsória, sendo que em 1962 já existia a cura da hanseníase. A hanseníase ainda preocupa aqui no estado, apesar de uma queda de 80% no número de casos ano passado. A rivalidade Brasil e Argentina foi deixada de lado na luta olímpica. É que atletas argentinos vieram a Manaus treinar com lutadores amazonenses. Aquela rivalidade do futebol meio que desaparece aqui. Para Eduardo, a relação do Brasil com a Argentina é boa e isso ajuda a crescer na modalidade. Temos uma muito boa relação entre países e aproveitamos justamente essa relação para poder enriquecer-nos mutuamente. 7 argentinos treinam com os amazonenses e como a luta tem crescido na região norte, eles escolheram Manaus para fazer o intercâmbio. Brasil, ultimamente, a nível de esporte, cresceu muito e a nós nos serve vir treinar com a seleção brasileira, a seleção de Manaus e o classificatório que tem acá o 18, que é na Amazônia, para os Jogos, o Jogo da Amazônia. Essa é a primeira vez que Christian treina com atletas estrangeiros. Consegui novas técnicas, novas experiências de fora, experiência internacional.
e espero que seja muito bom. Serve tanto para a gente quanto para eles, né? Tipo assim, o Amazonas hoje já virou uma referência, é uma realidade, uma referência nacional na modalidade de luta olímpica. Eles vão passar 20 dias em Manaus e aqui já se preparam para uma competição em março na Argentina. Um campeonato importante que vale classificação para o Pan-Americano. Um outro intercâmbio de luta olímpica está previsto para o mês de março em Manaus, mas dessa vez com os atletas da Venezuela. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.